iniciar a nossa modelagem colocando a quarta parte de largura do nosso busto, então o total da circunferência dividido por 4 e a altura. Então como eu vou fazer aqui um modelo de vestido que tem a parte separada da blusa e da saia, então eu vou fazer até a altura da minha cintura alta. Vou marcar aqui na parte externa, que é a minha lateral, a altura da minha cava, que é metade da circunferência total, né? Porque a metade está para frente e a metade vai ficar na peça de trás. Então a playlist do meu curso online de costura está aqui na descrição, e a primeira aula é onde eu ensino a tirar as medidas e aí você pode tirar todas as suas dúvidas. Então aqui está a altura da minha cava. Vou marcar agora a altura do meu decote. Vou fazer aqui um decote altinho de 12 centímetros. Vou marcar aqui no centro e vou definir a largura desse decote. Então eu vou esquadrar aqui e vou colocar em 12 centímetros. Você pode colocar medidas diferentes da minha. Daqui pra cá eu vou ligar na cava. Posso fazer uma reta, posso fazer uma curvinha suave. Bem aqui vai subir a minha alça, tá? Então pra vocês visualizarem, aqui vai subir a alça. Na cintura eu vou colocar o valor certinho da minha cintura, que é a quarta parte. Eu vou usar um tecido de viscose, mas que não tem elasticidade, mas mesmo assim eu quero minhas medidas bem certinhas. E vou ligar com uma curva suave também até a cava. Eu quero fechar uma pence aqui na cava. Para colocar um detalhe diferente, se você não quiser, você não precisa fazer. Então aqui na medida da minha cintura, eu vou aumentar esse valor de cava que eu quero colocar. Então eu quero 2 centímetros. Vou aumentar aqui 2 centímetros, vou refazer. Poderia ter feito isso direto, né? Pra não ficar duas linhas aqui. Já vou encontrar aqui a medida da separação do meu busto, né? Já expliquei em outros vídeos que é a distância entre um mamilo e outro, metade da frente e metade da medida. A medida tabelada que você encontra aí na internet se você pesquisar. No meu caso, a distância é de 18 centímetros, então eu vou usar 9. Aqui, que seria o ponto mais alto, eu vou descer a altura de busto, que no meu caso é 25 centímetros. Então aqui eu localizo certinho o meu mamilo, então é o ápice da minha pence aqui. Aqui eu tenho o meio da pence. Já posso marcar 1 centímetro para cada lado, né? Que foi esses dois aqui que eu acrescentei, eu vou colocar aqui para eu poder fechar e passar ela aqui para cava. Vou determinar onde eu quero essa pence. Eu vou colocar um pouco abaixo da metade, mais ou menos 1/3 da cava. Vou ligar aqui uma reta esquadrando, tá? Agora eu vou abrir aqui onde eu quero a minha pence. Lembrando que a minha pence ela não vai vir até o final, onde é o mamilo. Com menos 2 dedos aqui. E vou fechar essa pence aqui. No momento em que eu fechar essa pence aqui, vai abrir. Ó, eu fechei aqui, abriu em cima. Então, ó, tenho essa abertura aqui pra minha pence. Por que que eu acrescentei 2 aqui? Porque a minha cintura já estava certa. Se eu simplesmente fechasse aqui, minha cintura ia diminuir. Agora com essa pence fechada, eu tenho exatamente a medida da minha cintura, tá? Da quarta parte. Então, meu molde vai ser esse aqui da frente. Eu tenho centro, frente, dobra do tecido, fio reto. Vou cortar essa peça 2 vezes na dobra do tecido, pra ficar forrada. Para a peça de trás, eu vou colocar a mesma medida de largura aqui de busto, quarta parte. Vou esquadrar descendo a mesma altura que eu botei na frente e fazendo o retângulo inicial. Aqui, olha, eu tô fazendo do ladinho onde eu tracei a frente, eu tenho marcado onde é a minha lateral, onde começa a minha lateral. Então ela tem que ser também a mesma medida da lateral das costas. Eu posso fazer de qualquer jeito que eu quiser. Eu posso fazer, seguir o mesmo modelo da frente ou fazer mais simples. Então eu vou fazer inclinado para baixo, não vou fazer retinho e vou pegar a mesma medida da lateral das costas. Só vou conferir aqui se a minha cintura tá certa e não está. Então aqui eu tenho meu centro costas, dobra do tecido, fio reto. Vou cortar 2 vezes na dobra do tecido. Aqui na parte de cima, eu vou cortar com 1 centímetro a mais para colocar um elástico, 1,5 centímetros. E para cortar aqui a minha lateral, eu tenho que dobrar aqui, onde vai ser a parte final da minha peça, cortar a minha lateral, porque aqui eu tenho uma inclinação. Formou um biquinho aqui. Agora sim eu venho e faço isso daqui. Então eu tenho aqui meu molde pronto da frente. Quando eu virar isso aqui com o elástico, a costura vai bater, né? A medida vai bater. Na parte de baixo você pode acrescentar também uma saia evasê, uma saia reta, um short, uma calça comprida, qualquer coisa na parte de baixo para poder formar a sua peça ou usar como um cropped. E vou deixar o link do vídeo da saia godê na descrição. Pra cortar minha saia godê aqui, eu dobrei o meu tecido direito com direito. Aqui é a minha largura, aqui é o meu comprimento. Aqui eu tenho a dobra do tecido. Vou dobrar no meio novamente, para ter duas camadas e já cortar a saia da frente e das costas de uma vez só. Então aqui eu tenho 4 camadas, aqui eu tenho a minha pontinha, aqui eu tenho a parte que não tem a dobra. Tá? Então peguei o meu comprimento e fiz isso. Nessa parte aqui que eu tenho a dobra, eu vou marcar a minha cintura. Então eu vou pegar o total da minha cintura e dividir por 6. E vou marcar aqui fazendo essa meia lua. Então eu tenho aqui a marcação da minha cintura. Daqui pra baixo eu vou marcar o comprimento que eu quero. E aqui eu tenho um godê completo. Aqui eu tenho a roda completa da saia. Aqui eu tenho a parte da frente do nosso modelo de hoje. Vou iniciar fechando as pences das cavas, tanto da parte externa quanto do forro. Então eu tenho pences nessa direção aqui, nessas duas peças. Aqui eu tenho as tiras das alças, eu cortei inteira, mas eu vou separar. Posso fazer uma tirinha de rolotê, vou costurar direito com direito no comprimento. Já vou separar em dois para ficar fácil de revirar. Vou revirar a alça com esse revirador de alça. Pode usar também uma chave de fenda, um grampinho, enfim. Já vou posicionar aqui as alças. Tenho aqui uma das partes da frente com as pences já fechada. A minha alça ela já tem aqui a posição certa, que é no finalzinho do decote, já vou colocar aqui, e venho com o forro por cima, direito com direito e as alças no meio. Prender com o alfinete bem em cima da alça para ela não sair da posição. Eu tenho que dar só uma margem aqui para costurar a cava, e essa costura não pode pegar na alça, então vou botar ela um pouquinho para dentro aqui dessa quina. E agora eu vou vir fechando as duas cavas e o decote. Fechei aqui a costura, agora eu vou revirar, e eu tenho aqui já a peça da frente com tudo embutido. Eu posso vir aqui e fazer um pesponto em todo o contorno, mas depois eu vou passar a ferro, acho que fica melhor. Então eu vou reservar essa parte. Aqui na peça das costas, eu preciso colocar um elástico na parte de cima. Então eu tenho aqui o centro, onde vai entrar o zíper. E aqui em cima eu preciso colocar um elástico para poder deixar essa peça mais ajustadinha no corpo. Então para colocar um elástico e ajustar aqui, eu cortei uma tira com menos 3 dedos. Aqui no início eu não vou deixar elástico para não atrapalhar na montagem do zíper. Então eu vou esticar e deixar mais ou menos 1 centímetro aqui. E vou prender direto no overlock. Então eu viro no avesso e venho costurando, esticando. Agora eu vou virar uma vez e pespontar bem na beiradinha aqui na reta. Fazer uma costura bem na pontinha para fixar esse elástico. E eu também preciso costurar esticando a peça, senão não tem a tensão necessária. Tenho aqui então o elástico preso nas duas bordas superiores das costas. Agora eu vou juntar com a peça da frente. Vou colocar direito com direito e vou embutir as costuras das laterais. Então eu vou subir aqui, abrir a peça da frente e vou jogar por cima da peça de trás, fazendo um sanduíche. Então eu tenho aqui a peça das costas dentro das duas peças da frente. Assim eu vou embutir a costura da lateral dos dois lados. Tenho uma lateral costurada, quando eu abrir, eu tenho aqui o lado direito e o avesso limpinho. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Então essa é a parte interna, bem limpinha. Vou marcar com um pique o centro-frente da blusa. A minha saia é um godê completo, então eu não tenho nenhuma costura nas laterais, eu só vou abrir um pouquinho no centro-costas para encaixar o zíper. Então eu vou vir aqui e fazer piques também para me orientar na hora da costura. Aqui onde é o centro-costas, eu vou abrir um pouquinho, porque o meu zíper ele precisa descer um pouquinho na saia, senão ele não vai entrar, a peça não vai entrar com facilidade. Vou centralizar aqui, onde vai ser a frente, e eu vou alfinetar toda a volta da cintura. Tá aqui então a saia costurada na cintura da blusa. Na parte de trás a gente tem aqui uma abertura, onde eu vou passar um overlock agora com acabamento para poder fazer a montagem do zíper. Vou aproveitar que eu vou pro overlock e vou fazer um chuleado bem na beiradinha da barra e virar uma vez só na reta fazendo uma bainha. Tenho aqui então o zíper Tenho aqui então o zíper montado no centro costas. Eu não gravei porque já tem vários vídeos aqui no canal específicos de montagem de zíper. Só dá uma olhadinha na playlist de acabamentos. Eu não abri até o final, eu finalizei o acabamento aqui, mas você pode abrir até o final. Na barra eu fiz uma bainha bem fininha.